Rossi Neptune 10 Plus. Chegou para mim para fazer a revisão, mais um vídeo da saga, as armas que chegam para mim para fazer consertos e reparos. Não veio com problema nenhum, realmente ela estava só suja. O cara trouxe para fazer essa revisão, porque eu tenho até um vídeo que eu mostro aqui no perfil, como você avaliar se sua arma precisa vir para revisão ou não. Então dá uma sacada aqui nos primeiros vídeos fixados aqui do perfil do Instagram. E nele ela estava muito suja, estava com as engrenagens com a graxa original ainda, já estavam bem secas as graxas. Fiz toda a limpeza interna, avaliei como é que estava a situação dos ajustes da engrenagem, tudo, e montei. Então tá aí boa para jogo, tá com uma cronagem muito boa para uma arma que já está sendo usada há um bom tempo, só bastava fazer a revisão para não terminar de arranhar tudo por dentro. Então, vamos para a próxima.